Bernardo Sousa partilha aviso, o crime de é punido em Portugal desde 2015. Ponto e vírgula. Bernardo Sousa recorreu ao Instagram nesta madrugada de domingo, dia 23 de abril, para partilhar um aviso aos críticos. Ponto e vírgula. Bernardo Sousa partilhou um aviso com os seguidores esta madrugada. O vencedor do Big Brother Famosos Dois Pés alertou para o crime de perseguição. Ponto e vírgula. O crime de perseguição conhecido como stalking é punido em Portugal desde 2015. Está cada vez mais presente na sociedade, mas a justiça está atenta ao fenómeno. Lê-se nos Instastories, fazendo referência a um artigo do Jornal de Notícias. Ponto e vírgula. Apesar de não ter adiantado detalhes, tudo leva a crer que o piloto possa estar a ser vítima de stalking. De recordar que não é a primeira vez que o namorado de Bruna Gomes deixa um recado aos haters.